um MVH 158i. Assim que se inicia pela primeira vez o equipamento, ele entra no setup. Com a linguagem, nessa seta adianta a função, hora, minuto, passo do FM, 50 ou 100, no momento no Brasil é 100. AM também, o padrão brasileiro é 10. E aqui fecha o setup inicial. Ele entra em funcionamento. Agora ele está em modo de demonstração. Para cancelar esse modo de demonstração, que para alguns usuários parece que o rádio nunca desliga, porque assim que ele é colocado no modo standby, ele entra no modo demonstração automaticamente e o display fica sempre iluminado. Então, pressionando o botão central aqui por 3 segundos, temos um menu inicial para configurar. Novamente, passo de FM, passo de AM, as duas saídas traseiras para subwoofer. Ela pode ser configurada para uso somente de subwoofer, onde vai sair frequências subgraves, e pode ser controlado depois no menu quais tipos de frequência vão ser utilizadas. Ou somente sub, traseiro, traseiro, ele vai sair nas saídas RCA atrás, grave, médio e agudo, sem um filtro de subwoofer. O modo de ajuste neste menu quando o rádio está em operação, não nessa forma agora que ele está em modo setup, aqui só se ajusta a saída agora. De fábrica ele vem configurado em traseiro sub. Aperta novamente, vira o botão, novamente, modo do falante e o passo da MFM. Retornando no menu, sistema, linguagem, ajuste de relógio. E esses são os dois ajustes de setup assim que pressionado o botão com o rádio desligado. Novamente no modo setup, ajuste de hora, auto pi on e off, modo auxiliar on e off, demonstração, aperta o botão CRC, ele entra no modo rádio, apertou 3 segundos, ele não desligou o modo demonstração ainda. Novamente pressionamos o botão central. Vamos em sistema, demonstração, sim. Apertando sim, ele entra no demo off. Agora ele está no modo demonstração desligado. Retornamos para o sintonizador. Apertamos 3 segundos o botão CRC para desligar. Ele ainda não desligou, ele entrou no modo relógio.
Para sair do modo relógio, aperta display. Ele saiu do modo relógio e agora está desligado, com o modo demonstração desligado. Ligando novamente rádio, auxiliar. No auxiliar nós temos a função que foi implantada nele, que é a função Bluetooth. Ele já está conectado, porque já tinha sido sincronizado anteriormente. Aí está o MVH-158i, funcionando no modo Bluetooth. Entrando no menu, apertando o botão no centro e entrando no menu oculto de ajustes, função de áudio, fader, pressionando novamente, centro, front, ou rear, traseiro, o dianteiro, girando o botão para a esquerda ou para a direita. Zero é o centro. Aqui o som fica deslocado ao centro do carro, né? Nem ali, nem para frente, nem para trás. No zero é o centro. Apertou mais uma vez, de volta à função normal. Balanço. Pressionou. Alto-falante da direita. Alto-falante da esquerda. Pressionou e virou. Equalização. Ajuste de equalização. Power full. Natural. Vocal. Custom. Essas são pré-gravadas de fábrica. Já deu um ajuste que vem junto com o rádio. O custom você pode ajustar. Pressionou o botão no centro. 80 Hz, que é a frequência mais grave. A frequência de batida. Virou o botão. 250, 800, 25 kHz, 8 kHz. Voltou com 80 de novo. 8 é a frequência mais fina que tem, o mais agudo. Apertou no centro, ajuste. Mais agudo. Menos agudo. Apertou, confirmou. Se sair da função, ele fica nesse ajuste gravado no custom. Toda vez que apertar o equalizador, foi em áudio, foi em equalizador, custom, está lá a função que foi ajustada. Fica gravado, a não ser que falte energia. Retornando, virando o botão. Custom 2, mais um ajuste que pode ser gravado. Aqui no caso vou botar mais grave. Mais médio. E todo agudo. Então tem custom 2 com ajuste, custom 1 com outro ajuste, e os ajustes de fábrica. We'll be right back.
Loudness. Desligado, loudness. O que seria loudness? Um reforçador de grave, médios e agudos até meio volume. Entra menos novamente. Áudio, loudness. Baixo. Médio. Alto. Desligado. Retornando o menu de novo. Subwoofer. Se tivesse uma caixa ligada nas saídas RCA através do cabo RCA lá atrás. Uma caixa de subwoofer ligada na traseira do aparelho através dos cabos RCA. Nessa função poderia ser desligado ou ligado. Ou colocado no modo reverso e subwoofer. Desligado, normal e reverso. E ainda podia ser ajustado o subwoofer quanto à frequência. 80, 63, 50, 200. Toda essa faixa de frequência de ajuste do subwoofer. E ainda os decibéis do subwoofer. Uma faixa de frequência de ajuste, uma faixa de corte e uma faixa de nível nesse bass. Bass Boost. Apesar de eu achar que, esse ajuste de Bass Boost gera mais distorção do que propriamente mais subgrave, ele está aqui para quem gosta. HPF, essa função é fundamental. Quando você tem os alto-falantes dianteiros para reproduzir só grave, médio e agudo, aqui pode fazer um corte para ele não dar subgrave nos alto-falantes dianteiros. Ou até mesmo não dar grave. Ajuste de frequência dos alto-falantes dianteiros. Corte em 50, 63, 80, 100, 125, 160, 200 Hz. A partir de 200 Hz, os alto-falantes vão reproduzir só frequência média e alta, evitando que eles distorçam com muito grave, porque geralmente os alto-falantes de porta não aguentam muito grave. SLA. Esse SLA vai fazer a compensação dos níveis de volume em determinadas funções do rádio. Você pode ter o receptor de rádio no volume alto, o USB no volume baixo e o auxiliar no volume intermediário, por exemplo. Assim, quando passa de uma função para outra, os volumes ficam quase equivalentes. Se o usuário quiser regular e se realmente existe uma disparidade muito grande que acho que vale a pena compensar aqui. Sound Level Adjust. Voltando novamente à função Fader. Isso quer dizer que terminou o menu aqui na função de ajuste de áudio. Iluminação. Esse rádio tem dois tipos de iluminação. Azul ou âmbar. A gosto do usuário. Novamente sistema, português, ajuste de relógio e hora. Auto-P, auxiliar. Pode ver que aqui não tem ajuste das saídas RCA traseira, somente com o rádio desligado no menu oculto novamente. Na função Bluetooth,
existem alguns atalhos aqui embaixo nesses botões. Esses mesmos botões que no rádio são memória de 1 a 6, aqui na função USB, ele vai deslocar a pasta para cima e pasta para baixo, quando tiver mais pastas no pendrive. No caso, esse pendrive só tem uma pasta, quando eu mando ele trocar, ele só fica na mesma pasta MP3. Aqui tem esse som retrieval, que dá uma espécie de efeito no som. Aumenta um pouco os agudos. É uma compensação acústica para gravações que tenham perda de qualidade. Aparece aqui no display aceso som retrieval. Pausa. Busca aleatória de música dentro do pendrive. Ou repete sempre a mesma música, ou repete sempre a mesma pasta. Ou repete tudo. Aqui na lupa, dá de fazer uma busca dentro da pasta. Seleciona a pasta que prefere, clica no botão principal, seleciona a música, clicou novamente e tocou a música. No botão display, dá de mudar funções de texto que aparecem no display. Tempo decorrido. Aqui pode mostrar a hora do aparelho. Título da música. Ah, tem também um analisador de espectro aqui. Informação da faixa. Novamente, informação do arquivo. Diversas formas de mostrar as informações dos arquivos MP3 dentro do pendrive aqui no display através da tecla display. Mantendo pressionado a tecla display por 3 segundos, ele desliga o display, deixando a tela toda escura. O modo descanso, para não perturbar às vezes o motorista na viagem, pode usar essa função de desligar o display. Apertou 3 segundos, ele retorna novamente o display ao uso normal. Indo em função, aparece o BSM, Best Station Memories. Pressionou novamente no meio o botão principal. Ele faz uma busca automática por emissoras de rádio, colocando da mais forte até mais fraca, no 1 até o 6. No caso aqui eu estou usando uma antena curta, ele só pegou 5 emissoras e gravou automático as 5. Falta muito perigosa no contra-ataque ali, o camisa 14 Pedro acabou fazendo a falta no camisa de número 8. Tem 6 emissoras para memorizar automático na FM1, trocando banda, mais 6 na FM2, 6 na FM3 e 6 em AM. Aqui tem busca manual para frente. Pressiona 3 segundos, é busca automática. Um toque rápido é de 1 MHz, tanto para frente quanto para trás. Aumenta a frequência ou diminui. E para quem tem ainda um iPod
E o cabo de programa, o cabo USB do iPod. Ele controla o iPod no display. Pode fazer uma busca nos arquivos de dentro do iPod. Iniciar o processo de instalação da placa o mais simples possível. Abrindo a embalagem aqui. O que é preciso para instalar essa placa? Essa placa Bluetooth, ela tem canal right, canal left, o terra no meio, o terra é comum com o terra da bateria, é o mesmo terra, pode ser verificado com um multímetro. Multímetro na escala de continuidade. Só colocar no pino do meio aqui da saída de som, na carcaça desse conector micro USB aqui para alimentação. O terra é o mesmo terra no meio da placa de saída de som, e aqui também na entrada de positivo e negativo dos 5 volts que vai alimentar a placa. Então só precisa o quê? O cabo positivo da bateria 5 volts, que vai vir numa fonte regulada dentro do rádio, a mesma que alimenta o USB. Cabo positivo, cabo negativo, também pode ser o mesmo negativo do USB. Canal direito, canal esquerdo, 4 fios. Eu vou soldar os 4 fios na placa. E onde é que eu vou puxar o positivo, o negativo e os dois canais? Plug P2, entrada auxiliar. Aqui nós temos o terra, um canal e o outro canal. Ligar o rádio para ver. Ligado o aparelho. Aumentar o volume aqui. Um canal. Esse canal é o canal direito. O da ponta é o direito e o outro é o esquerdo. E aqui é terra. Não faz barulho. Então eu já tenho
os dois canais de saída de som da placa. Vou puxar esses fios e ligar por dentro do rádio nesse canal esquerdo e nesse canal direito. Como eu vou descobrir o canal direito? Eu vou usar o multímetro novamente na escala de continuidade. Vou colocar aqui fora no pino central do conector P2, aqui, o pino da ponta do conector P2. E lá dentro do rádio eu vou achar aonde vai dar o sinal de continuidade, tanto do canal direito quanto do canal esquerdo. E os 5 volts? 5 volts, eu pego um conector USB, já sei que esse fio vermelho é o positivo e o terra é negativo, mas nem todo conector tem esse padrão colorido aqui. Então o certo é engatar o conector aqui no rádio. USB conectado ao rádio. De ponteira do multímetro. Terra aqui. Positivo aqui. E o multímetro marcando 5.1 volts. 5.193 para ser mais exato. Então temos o positivo e negativo, negativo no preto, positivo no vermelho. Eu vou ter que achar a continuidade desses fios lá dentro também. Então eu vou desligar o equipamento da energia, vou desmontá-lo e procurar os pontos de conexão lá dentro que eu vou ter que ligar na placa. Só encaixe, sem parafusos aqui. Os parafusos no fundo. E aqui também, só encaixado. Mais um parafuso em cima, que eu já ia esquecendo.
Pronto, desencaixado aqui. Desencaixado aqui. Todos os pontos desencaixados. E a tampa sai. Nos modelos que tem CD player, a mecânica do CD fica preso aqui. Tem um flat cable ligado nessa placa. Inclusive, é bem semelhante a esse modelo. E deve ter algum vídeo no canal já. No meu canal deve ter algum vídeo com um modelo muito semelhante a esse, sendo feita a adaptação da placa Bluetooth no interior. Por ele não ter a mecânica do CD player, tem uma área bem grande aqui onde a gente pode fixar a placa Bluetooth. Vamos ver se todos os pontos agora estão disponíveis aqui. Chassi do aparelho, qualquer ponto de terra do aparelho que seja chassi, já é o terra do USB. Quanto a isso, não tem problema. Nem sempre é o mesmo terra do conector P2. Ligando aqui o terceiro ponto de contato do plug P2, essa parte, esse é o terra da entrada auxiliar, mas não é o terra do chassi, mas tem que ser ligado no terra da placa, que vai resultar ligar como se fosse ligar no terra do chassi. Esse ponto aqui vai ter que ter aterrado, senão a qualidade de som não fica boa, ele mistura os dois canais. Agora vamos procurar o ponto de entrada do canal A e canal B, canal R e canal L. Primeiro ponto de contato já foi o canal direito. Segundo ponto de contato já foi o canal esquerdo. Bem simples. Canal direito, canal esquerdo. Pode procurar outro ponto na placa aqui para soldar também, mas esse ponto aqui está muito fácil. Um ferro, uma estação de solda, um ferro de soldar com a ponta bem fina, com alguma prática, uma qualidade boa de solda, bem rápida, não vai derreter o conector e não vai estragar. Se não tem prática, vai ter que procurar um lugar na placa que seja mais fácil.
nesse resistor 805 e 806, na entrada desses dois conector também é o canal direito e canal esquerdo, caso não queira soldar no soquete da frente destacável, pode procurar esses pontos de solda aqui desses resistores SMD que tem na placa, que são também os canais esquerdo e canal direito. Colocando o capacitor de filtragem aqui na placa, 450 microfarads por 16 volts já é suficiente. Mas não vou fazer falta, não vai fazer mal nenhum botar um capacitor um pouquinho maior, observando a polaridade, lógico, negativo e positivo do capacitor. Negativo e positivo da placa. O excesso. Colocando um termo retrátil aqui, não que precise, só para prevenir o capacitor encostar alguma coisa, ainda fechar um curto lá.
Isso não é necessário, tá? Só frescura. Quatro fiozinhos para fazer a ligação. Limpar com álcool isopropílico ali a sujeira da pasta de soldar, que apesar de ser uma pasta no clean, o fluxo de solda no clean não precisa de limpeza, mas a ponteira da estação de solda não está 100% limpinha, então eu vou limpar aqui para aproveitar para limpar a placa toda, porque eu vou aplicar uma fita dupla face da 3M aqui para fixar a placa no aparelho. Até hoje não soltou nenhuma, porque a cola é muito eficiente, a placa é muito leve, então não tem problema. Se fosse uma, tivesse algum risco, eu parafusava a placa no aparelho, mas por diversos testes realizados aqui nunca soltou. Vamos conferir para ver se não ficou em curto, porque afinal de contas os pontos de solda do positivo e negativo de 5 volts na placa são muito próximos. A bateria ficou o fio branco e o marrom ficou o aterramento. Perfeito, sem curto. Vamos ao próximo. Bom estanho, bom fluxo de solda, uma boa estação a 350 graus. E pode-se considerar uma boa solda.
ponto de fixação provavelmente vai ser esse daqui. Já que a antena de transmissão e recepção do Bluetooth fica nesse ponto da placa, se eu aproximar a antena o máximo possível aqui da frente, e a frente é de plástico, já facilita passar o sinal, apesar que depois da frente tem a frente destacável, né? Mas tem plástico, mas tem também muitos pontos de contato aqui dentro do material para causar obstrução no sinal. Só que é muito melhor passar pela frente o sinal do que conseguir passar pela carcaça do aparelho, que é toda de metal e é aterrada, né? Aqui na frente nem todos os pontos são aterrados. O fio podia ser menor, mas eu gosto de chamar sobra que eu posso resolver trocar a placa de lugar. Aí eu tenho uma margem de erro grande. Esse capacitor SMD aqui, a entrada dele é o aterramento do cabo P2. Mas é um ponto bem difícil de solda, por ser minúsculo. Vamos ver se eu não acho outro lugar mais fácil. Terceiro pino é o aterramento. Os pinos que estão na frente, terceiro pino da direita para a esquerda, é o terra da entrada auxiliar com o plug P2.
placa USB ligada. Achei o dispositivo. Conectei. Peguei uma música do arquivo interno do aparelho. Pode ver que o LED da placa Bluetooth agora pisca mais lentamente, formando dessa forma que está conectado. Só para confirmar, o ponto de conexão positivo. É o segundo. Da esquerda para a direita, segundo ponto de conexão da frente estacável. O conector da frente estacável pode ser usado para alimentar a placa, que é 5 volts, 5.2. Existe um terceiro ponto aqui, não é o terceiro. Primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto ponto. Está 5.1, mas esse não funciona. Não tem amperagem suficiente para rodar. Então agora é só fazer a conexão. A placa Bluetooth já está fixa no aparelho. Já está a frente destacável. O aparelho ligou. Passando para a função USB. Função auxiliar, que é onde entra o Bluetooth. O LED piscando rápido, indicando que
Não está conectado. Ligando o Bluetooth do aparelho. Celular procurou, achou, cliquei, conectado. Dei pausa na música. Aumentei até o volume máximo, sem ruído no fundo. Então não é necessário fazer nenhuma intervenção no circuito de alimentação para tirar ruído, porque não pegou ruído. Caso fosse necessário, ia ser colocado no isolador na fonte para evitar o looping de terra. Temos aqui um multímetro ligado em série com a alimentação, marcando 800 mA de consumo. Agora eu vou apertar 3 segundos o botão Source CRC. Aparentemente o aparelho está desligado. Mas no amperímetro estou marcando 22 miliamperes de consumo. A placa Bluetooth está piscando, mesmo o aparelho estando desligado. Isso quer dizer que está fornecendo 5 volts aqui na entrada USB do pendrive. Então o pendrive está recebendo alimentação e a placa Bluetooth também. Mesmo tirando o pendrive do local, ainda está o LED do Bluetooth acendendo, aceso. E o telefone enviando música ainda. Por que, se eu desliguei o rádio, ainda tem consumo? Aí tem que levar em consideração a instalação do rádio. Esse rádio, esse aparelho da Pioneer, a maioria dos aparelhos da Pioneer mais modernos, tem 2 fios na linha de alimentação, um amarelo e um vermelho. Terra, chassi e os outros são alto-falante e antena elétrica. Esse fio amarelo é um fio para ser ligado constante na bateria. E o fio vermelho é o fio acessório, ACC, ou o fio pós-chave. Quando esse fio pós-chave, a chave de ignição é desligada, pode ver que no multímetro o consumo abaixa. Agora realmente ele entrou em stand-by, entrou em modo de descanso. Esse 0,8 aqui é erro do instrumento, na verdade não está consumindo nada. Uma fonte chaveada aqui está mostrando que em 12 volts não tem consumo. Quando liga a chave de ignição, o consumo começa.
e a placa Bluetooth começa a piscar porque está alimentada. Desligando a chave, a placa Bluetooth apagou. Então, o rádio tem que estar corretamente instalado no veículo, com o fio amarelo direto da bateria para manter as memórias das rádios e outras funções como relógio. E o fio vermelho tem que estar na chave de ignição. Assim o rádio liga normalmente. Só ligar a chave. O Bluetooth começou a piscar e o rádio ligou na função Bluetooth. Logo, voltou a tocar música. Quando desliga a chave de ignição, ele anda em standby. Ligou, ele volta automaticamente na última função que ele estava. Se ele tivesse desligado, ele voltava desligado. Como ele estava ligado na função Bluetooth, ele voltou a ficar ligado na função Bluetooth. Só que o aparelho entrou em pausa porque ele sentiu que não tinha mais conectividade na linha de Bluetooth. Então, o que acontece? Alguns clientes pedem para que o rádio seja ligado direto, o fio amarelo junto com o fio vermelho, para que quando a chave de ignição estiver desligada, ele possa ainda ficar dentro do carro ou fora do carro ouvindo música com o rádio ligado. Só que isso vai roubar a bateria do carro quando ele estiver guardado de noite no estacionamento, na garagem ou qualquer hora do dia. Ele não esteja usando o som, que o rádio esteja desligado, vai continuar consumindo. Uma fração de tempo pequena, não tem nenhum problema. Mas numa fração de tempo maior, um dia, dois dias, três dias, num consumo de... No caso aqui ele está ligado, mas vamos experimentar desligar ele. 200 mAh por hora, só multiplicar isso por horas, em prazo dos 3, 4 dias, se a bateria não estiver bem carregada, já vai sentir e talvez não vire motor de arranque. Muitos carros, quando é ligado os dois fios direto aqui, 3 dias, 4 dias, o cliente está reclamando que o carro não está querendo pegar, roubou bateria, roubou carga. Somente se o carro não tem uma bateria muito possante, ou se o cliente usa muito acessórios, a bateria nunca está carregada plenamente, ele anda pouco com o carro, não repõe o que gasta, logo ele fica a pé e a culpa é da instalação do rádio. Porque provavelmente ele pediu para o rádio ser ligado direto sem chave de ignição, ser ligado os dois fios direto. Qual a solução? Existe uma solução simples, como pode ver lá tem um consumo, o cliente saca a frente do aparelho e o consumo cai. Vamos voltar aqui do lado. Vou colocar de volta a frente do aparelho. Novamente retornou o consumo. O rádio está desligado, mas não está em standby. Está desligado as funções principais, mas dentro dele ele ainda mantém constante alimentação. Inclusive tem alguns pendrive que ficam até piscando e o dono fica sabendo que a função do pendrive está sendo alimentada, a função USB, leitor USB. Ó, rádio desligado, LED piscando,
Bluetooth funcionando, consumo de 20 mAh. Sacou a frente, ele cai para standby. Na verdade, não tem consumo nenhum. Isso aqui é um erro do outro algarismo do multímetro aqui, que está dando como 0,7 mA, mas não tem consumo nenhum. Ligando novamente. Agora o rádio está ligado, a função auxiliar e o consumo de 74 mA. Então, mesmo que o rádio esteja ligado incorretamente, com os fios vermelho e amarelo constantemente ligados, se o cliente sacar a frente do automóvel, a frente destacável, ele vai evitar o consumo com o carro parado. Ou ele coloca uma chave, né? No lugar da chave de ignição, ele pode botar uma chave escondida atrás do painel, que vai cortar o consumo, evitando até que quando ele deixa o carro em algum lugar e não quer que ninguém use o som, o aparelho não vai funcionar, o consumo vai ser mínimo e não vai roubar a bateria. A verdade é que ele está consumindo em standby 14 mA. O multímetro está roubando um pouquinho aqui, está mostrando 21 mA. Mas a fonte chaveada ali mede corretamente. Em outro vídeo anterior, um usuário do YouTube reclamou que uma das adaptações da placa Bluetooth não desligava. Então agora está explicado, porque aparentemente, mesmo com o rádio desligado, o Bluetooth ainda está funcionando. É necessário que a chave de ignição seja desligada ou que a frente destacável saia. Aí a conexão vai parar. Também dá de procurar outro ponto de iluminação na placa, onde não tenha mais os 5 volts, ou fazer uma fonte independente, que nem eu faço em alguns modelos, botando um circuito integrado regulador de tensão de 5 volts para alimentar a placa.